Eu cheguei desejando a você uma tarde de bênção, uma tarde de glória, uma tarde de vitória, uma tarde de conquistas, uma tarde de realizações, uma tarde de portas abertas. Sabe por quê? Está começando mais um programa Raquel Nascimento com adoradores, com oferecimento da Synergir Tech Sistemas, uma empresa que integra tecnologias e promove soluções pelo www.synergirtech.com.br. Eu chego assim, eu chego ao vivo, eu chego negra, linda e ó, só com as pontinhas loiras. Um pouquinho mais loira. Ah, tá um pouquinho só mais um pouquinho loira. É assim, toda terça-feira, às 16 horas, eu chego a vivo aqui pela TV Cinec e pela TV Cidade Linhares, aí em Espírito Santo e regiões. Deixa eu já deixar um recadinho. Tem um pessoal do Espírito Santo que tá me perguntando qual é o canal. Gente, é o canal RCA. Aí você vê qual o canal na sua TV. Tem uns que é o 14, tem uns que é o 11. Eu estive em Espírito Santo agora e as pessoas começaram a me perguntar. Então, você verifica qual é o RCA, qual é a TV Cidade Linhares aí na sua TV e você vai conseguir me assistir ao vivo pela telinha da TV. E eu tô chegando também aí em outra rede. É, vai esperando que tem coisa boa também chegando aí. Esse povo de Espírito Santo me ama. Ai, gente, eu adoro. Ai, que coisa linda. Sabe o que tem hoje? Tem uma palavra de Deus reservada pro seu coração. Sabe onde? Deuteronômio. Ai, é difícil, mas ó, Deuteronômio 28:13. E o Senhor te porá por cabeça e não por cauda. E só estarás em cima e não debaixo, se obedeceres aos mandamentos do Senhor teu Deus, que hoje te ordeno para os guardar e cumprir. O Senhor te porá por cabeça e não por cauda, só estará em cima e não embaixo. Mas tem aqui uma condicional. Se obedeceres aos mandamentos do Senhor teu Deus, que ele te ordena. E sabe quando ele te ordena? Hoje. Para os guardar e cumprir. Você já entendeu, né? Você já assimilou, né? Tudo na vida tem um se. Tem uma condição. Se você se fizer, se. Então você vai estar em cima, você vai conseguir as coisas, tudo vai dar certinho. Ah, vai. Mas não é nada de qualquer jeito. Ai. Essa semana eu recebi um recado pelo WhatsApp. O povo que manda pelo WhatsApp do programa, aí falaram assim pra mim, ai, tem hora que você bate forte quando você fala sério. Gente, porque aqui a gente é assim, a gente é descontração, alegria, muito amor no seu coração, mas quando tem que falar sério, a gente fala. Então, hoje a palavra que Deus tem pro seu coração é essa. Se você obedecer, sabe aquela historinha da mãe? Olha, se você comer tudo, eu te dou uma balinha. Então é assim, se você obedecer, tudo dá certo. Agora, se você fizer tudo de qualquer jeito, vai ficar patinando a vida inteira. E aí não adianta culpar Deus. Ah, porque... Não. Tudo é condição. Tudo é condicional.
Então, se você obedecer, se fizer tudo certinho, vai lá depois em Deuteronômio 28. Eu falei que eu ia ministrar para vocês aqui. Ainda vou ministrar um pouquinho mais para frente, mas vai assimilando um pouco as informações. Que agora a gente vai de ministração, vai de louvor, vai de adoração. Comigo. Raquel Nascimento, aqui no Raquel Nascimento com Adoradores. Ó, pode soltar o som. Meu porto seguro, és em quem eu confio, és o meu ajudador, que me livra do mal e me faz triunfar nas lutas e na dor. E quando o vento sopra e o meu barco balança, tu vens e acalma. Foi eu, Raquel Nascimento, aqui no Raquel Nascimento com Adoradores. Deixa eu já falar. WhatsApp do programa 911, tá? 977055197. Deixa o seu recadinho, deixa o seu alô. Tem um post no Facebook que eu fiz falando que é pra você. Ó, ó, você tá lembrando uma coisa assim? Happy birthday, happy. Deixa o seu alôzinho, deixa o seu beijinho, deixa o seu alô, que daqui a pouco eu retribuo todos vocês mais. Mas agora, ó, vamos lá. Vem em mim. Vamos beber água, né, gente? Que a gente também é filha de Deus. Olha. Água é um bom alimento. Se você tem água, diga glória a Deus, porque você tem água. Ai, glória a Deus que você tem água, gente. Deixa eu já mandar beijo. Deixa eu mandar beijo pro pessoal lá da Sinergirtec Sistemas. O pessoal Will. O tio Will. É, gente, o tio Will. Isso mesmo. Will Almeida, tá, gente? Com W-I-L-L. O Joel.
a Mira, o Miro. Deixa eu parabenizar a Mira e o Miro que inauguraram a loja maravilhosa Bela Valentina de sapatos. Tal mãe, tal filha. Tem uma coisa linda lá em Bauru. Depois você dá uma olhadinha aí no Facebook. Bela Valentina é a loja de sapatos que eles têm agora. Parabéns para vocês. Deus abençoe. Deixa eu mandar beijo para todo mundo lá da Sinergitec, que sempre estão plugadinho, conectado. E o pessoal da TV Cidade Linhares. Vai espalhando aí, gente. Raquel Nascimento com a Adoradora já está no ar pelo www.tvcinec.com.br e também pelo canal 6 aí da RCA em Espírito Santo e regiões. É só você dizer, espalhar notícia. Faz um hashtag aí, Raquel Nascimento com a Adoradores, que eu chego e eu chego linda, negra e só com as pontinhas loiras. Gente, ó. Comecei o programa falando sobre obediência. É, hoje eu já iniciei o programa aqui. Porque eu sei que eu vou ler muito recadinho, já tem recado desde a semana passada. Ó, Jeremias Neto já tá mandando um beijo aqui pelo Instagram. Meu amigo Jerê, que tá lá na Dori FM 98.5, um beijo no coração de vocês. Olha, vamos lá, vamos meditar na palavra do Senhor Jesus. Vamos falar um pouquinho de coisa séria, que é importante. Segunda Reis. Se você quiser olhar na sua Bíblia, você pode olhar. Se você não quiser olhar na sua Bíblia, você medita aqui comigo. 2 Reis 5, a partir do versículo 9. Olha, acho que você já ouviu essa ministração. Veio, pois, Naamã com os seus cavalos e com o seu carro e parou à porta da casa de Eliseu. Então Eliseu lhe mandou um mensageiro dizendo, vai, lava-te 7 vezes no Jordão e a tua carne será curada e ficarás purificado. Porém, Naamã muito se indignou e foi dizendo, eis que eu dizia comigo, certamente ele sairá, pôr-se-á em pé, invocará o nome do Senhor seu Deus e passará a sua mão sobre o lugar e restaurará o leproso. Não são, porventura, Abana e Farpar, rios de Damasco, melhores que todas as águas de Israel? Não me poderia eu lavar neles e ficar purificado? E voltou-se e se foi com indignação. Então chegaram-se a eles os seus servos e lhe falaram, e disseram, meu pai, se o profeta te dissesse alguma grande coisa, porventura não a farias? Quanto mais dizendo-te ele, lava-te e ficarás purificado. Então desceu e mergulhou no Jordão 7 vezes, conforme a palavra do homem de Deus, e a sua carne tornou-se como a carne de um menino e ficou purificado. Ai, essa palavra é conhecida, você já deve ter escutado falar, tem um monte de hino que fala sobre a ministração de Naamã, mergulhe 7 vezes e vai para o mar, e vai para o Jordão, e vai, vai, vai. Mas eu vim meditando nessa palavra, estava em casa lendo sobre esta ministração, é uma passagem conhecida, e de repente você já escutou falar, essa história era de uma menina que veio escrava de Samaria, depois de uma guerra. Naamã era um homem muito importante. Se você ir mais acima no versículo 1, vai falar que Naamã era capitão do exército do rei da Síria. E ele é um grande homem diante do Senhor, porque ele tinha livrado o povo dos sírios. Então pensa, um homem importantíssimo, importantíssimo, porém, tem uma condição aí. Ele era um herói valoroso, mas ele era leproso. Aí a pessoa tem dinheiro, a pessoa tem bens, a pessoa tem iate, a pessoa tem tudo, mas aí ela é infeliz. Ai, Raquel, dinheiro não traz felicidade. Não, gente, tudo bem, ajuda a pagar muita conta, mas o que adianta ter tudo e ser infeliz? Esse homem, ele era tudo aqui, ó. Ele era um herói, porque ele conseguia livrar o povo dele, ele era o cara. Vamos falar no português aqui, ele era o cara. Mas ele tinha lepra. Ele era leproso. Ele era doente. Ai, ele era doente fisicamente, tá? Tem muita gente doente internamente, na alma. Que tem tudo. Tem tudo, mas é doente. E de repente, essa menina, não é citado o nome dela aqui na passagem. Mas ela veio lá, veio da guerra e ficou como escrava, como para servir a senhora. E a menina falou, ah, se o meu senhor fosse lá em Samaria. Lá tem um profeta, lá tem um homem de Deus, lá tem uma mulher que ora. Ó, como é que estão falando de você? Estão falando que você é uma fofoqueira linguaruda? Ai!
como é que se referem da sua pessoa? Falam que você é o quê? Uma serva de Deus? Uma profeta? Ou falam que você é a fofoqueira, aquela ali, crente? Eu que não quero ser crente como ela. Eu, para ser crente igual essa, eu que não quero ser. E a menina falou, olha, quem me dera, pudera o meu Senhor encontrar com ele, ele ficaria curado da lepra. Claro, né? A mãe ouviu um burburinho, ficou ouvindo a história, ouviu, falei, peraí, gente. Se tem alguém que pode me ajudar, eu vou atrás. Você não é assim? Ou tem aquele que você senta, você senta no sofá da sua casa e fala, o emprego vai bater aqui na minha porta. Ah, vai. Não manda currículo não, criatura. Não vai lá na agência pedir um emprego. Não vai aí fazendo seus contatos para você ver. Naamã falou, vamos, olha, manda uma carta, leva joia, porque era assim, leva joia, leva tudo, vai lá, fala para este homem que eu preciso ser curado da minha lepra. E você precisa ser curado do quê? O que, que Deus precisa curar? Qual é a lepra que atingiu a sua vida? Ai, Raquel, olha, eu tô assim, maravilhosa, eu tenho um cabelo perfeito, eu sou linda, eu sou toda trabalhada, eu sou toda montada, eu sou tudo. Mas eu tenho uma lepra que me corrói diariamente. Eu preciso ser curada dessa. Aonde é que esse Jordão, Raquel, que eu preciso mergulhar nesse Jordão hoje? O que é que Deus precisa? Qual é a lepra que atinge a sua vida que Deus precisa curar hoje? Naamã, ele foi atrás. Só que quando ele chegou, ele achou que ele fosse ser recebido com um tapete, porque, né, ele era o cara, ó, lá em cima, tá? Eu cheguei. Sabe quando eu chego aqui? Cheguei! Ele chegou lá, eu falei, agora eu vou chegar lá chegando, o cara vai me receber, e pronto, vai impor as mãos, ser curada deste mal, acabou, vou pra minha casa com meus cavalos e cavaleiros, e pronto, tá tudo resolvido. Só que não. Só que não. Quando ele chegou, ele disse, tipo, eu te conheço. Nem vou atender. Eu não tô, não quero atender. Fala lá para ele, se ele quiser ser curado, pra ele mergulhar 7 vezes no Jordão. Ah, gente. Eu acredito que se fosse no dia de hoje, ele ia falar, para de palhaçada, tá achando que eu sou o quê, criatura? Ei, você sabe com quem você está falando? Você já ouviu isso? Você tem noção com quem você está falando, criança? Você é igual eu. Você come, você bebe, você faz as suas necessidades. Independente da hierarquia, você é igual eu. Todos somos iguais perante a Deus. Independente de ser presidente, vice-presidente, presidente da república, todos são iguais. Ah, cantora, cantor renomado, cantor não renomado, é missionário. Não, todo mundo é igual. Diretor de empresa, ah, eu tenho, o meu limite é 100 mil reais. Glória a Deus pela sua vida, mas todo mundo é igual perante a Deus. Não é mais A nem mais B. E Naamã ficou indignado. Não, peraí, gente. Eu vim de longe. Eu mandei presentes com carros e cavaleiros. Eu preciso ser atendido a um. Eu não quero saber. Eu vou embora. Vamos dizer que Naamã falou assim? Eu não vou, porque lá em Damasco tem rios melhores. Tem muita coisa, tem rios melhores que eu posso mergulhar e ficarei curado. Mas não era lá em Damasco, Deus queria que ele mergulhasse no Jordão e ele insistindo, gente. Tem hora que Deus manda você fazer uma coisa, ai, segura agora. Tem hora que Deus manda você fazer uma coisa, aí você fala, não vou fazer. Se eu for por aqui, é melhor. Não, mas Deus mandou você ir por aqui, Deus mandou você ir por aqui. E você insiste. Não, eu não quero ir pela Avenida São Paulo, eu quero ir pela Avenida Paulista. Não, Deus mandou você ir pela São Paulo, para de palhaçada. Aí não dá, as coisas não dá certo, aí você fica falando que Deus não fez, que Deus não aconteceu, mas Deus, não. Cadê a sua obediência? Lembra da obediência? Eu não falei aqui da obediência? Aí você está vendo minha voz um pouquinho fanha? Porque eu estou brigando com uma gripe, tá? Mas fica intercedendo aí que eu prometo que eu não dou nem um espirrinho. Eu acho. Eu acho. O que Deus manda você fazer que você não obedece? Você quer fazer o seu jeitinho? Ah, eu vou fazer o meu jeitinho, porque eu acho que o meu jeitinho é melhor. Não, querido. Se Deus manda você fazer, ah, por que você quer fazer o Z? Não é? Cadê a obediência? Lembra lá? Deuteronômio 28. Se, então, ó, depois que você fez o se, então... Aí eu vou, sabe?
Olha, se o meu povo que se chama pelo meu nome se humilhar e orar e buscar a minha face, eu abriria as janelas do céu. Mas e olha lá o se o meu povo, se. Então, se o meu povo não orar, não me buscar, não humilhar, não buscar a minha face, o então não acontece. Ai, é forte, né? Mas Deus está falando comigo também, gente. Antes de falar com você, Deus fala comigo. Ai, fica bonitinho aí, vai ouvindo, vai digerindo. Namã, eu não vou. Não adianta que eu não vou, porque lá em Damasco tem rios melhores, eu vou mergulhar lá e pererei. Aí, né, tinha lá um menininho e falou, olha, se o rei não falasse para você fazer uma coisa maior ainda, você não faria para ficar curado dessa lepra? Namã, acho que de repente até parou, né? Eu faria. Então, vai lá mergulhar. Aí Namã foi lá. Tá bom, eu vou mergulhar no Jordão, eu vou obedecer. É difícil, né? Obedecer. Ai, mas obedece. A minha mãe sempre fazia assim comigo, comendo, que depois você come um danoninho. Depois que você come a comidinha, tem o danoninho. A minha irmã Cecília que me dava comida. Tudo bem, ela comia todo o danoninho, mas eu comia umas duas colherinhas de danoninho. Beijo pro pessoal do PS Antena que está nos assistindo agora também. Namã foi mergulhar. Mergulhou uma vez. De repente ele mergulhou uma vez, já olhou pro braço, né? Vamos ver se... Opa, mergulhei. Não. Mergulhou duas vezes. Mergulhou três vezes. Mergulhou quatro vezes. E nada. Ele olhava no bracinho dele, olhava na carinha dele e nada. Nada. De repente, gente, ele foi mergulhando. Quantas vezes você já começou a fazer uma campanha, uma oração, um jejum, uma consagração? E as coisas não acontecem na sua vida e você fica indignado. Mas ainda não chegou o tempo. Namã teve que mergulhar 7 vezes, não foi uma vez. Na 7ª vez. Quando ele levantou, assim, de repente ele, cheguei, e a pele dele estava como de um menino. Estava curado da lepra, mas ele teve que fazer o quê? Ele teve que obedecer, ele teve que renunciar à hierarquia dele. Ele era o chefe, o pã, o tchururu, e tchau, lá em cima, no topo, lá na nata, lá em cima ele era. Mas ele renunciou. Eu falei, eu vou obedecer, eu preciso obedecer. Eu tenho que me renunciar, eu tenho que me humilhar, eu tenho que me desdobrar. Se eu quero ser curado, tudo tem um preço. Ele foi pagar o preço dele, é o preço da minha cura, é mergulhar 7 vezes nesse rio que eu odeio, que eu não quero, blá, blá, mas eu vou mergulhar porque eu quero ser curado. De repente com você é a mesma coisa. Você precisa pagar um preço, você precisa passar por um processo. E você não quer passar por esse processo para alcançar a bênção, para alcançar a misericórdia, para alcançar o que você almeja? Não, você quer tudo aqui. Não, eu quero aqui na minha mão, agora, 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 porque Deus é Deus e Deus pode na minha mão, porque eu não quero saber, porque... Não, peraí, alto lá. Se Deus é poderoso para fazer muito mais do que pedimos, do que pensamos, segundo o poder em que nós opera, não significa que ele tem que chegar e fazer pedir, dar se vos há, bater, abrir se vos há, não. Tu tem um precinho. Então vai lá. Você está conseguindo assimilar o que eu estou querendo te dizer? Você tem uma leprinha aí. Ai, Raquel, eu não estou tão leprosa assim, não. De repente você até se assustou, olhou para o braço. Não. Não é, é física. Interna. Você consegue me entender na dimensão espiritual? Na alma, corpo, ó, alma, espiritual. Você consegue entender, assimilar isso? Hoje Deus quer curar essa lepra de você. Hoje Deus quer curar o que te prejudica, o que não deixa você prosseguir. Hoje Deus quer fazer o melhor para você. Mas você tem uma condição. Você precisa obedecer. Você precisa renunciar. Ai, o que me tira da presença de Deus? Ai, o que me tira é eu ficar vendo vídeos ilícitos pela internet. Então vamos renunciar? Ah, eu fico lá, ó, no WhatsApp, só tch. Depois eu vou e excluo. Vamos renunciar? Ah, o que me dá essa lepinha, o que me impede é eu ficar falando mal da minha vizinha. Vamos renunciar? Do vizinho, do tio, da bisavó, da tataravó. Ah, eu não falo com fulano tem 10 anos.
Olha, quando fulano pega o microfone para cantar, eu falo que eu gosto, mas eu odeio. Olha, quando ciclano prega, eu também não gosto. Ah, eu fiz isso, eu falei mal. Gente, ó, tem tanta coisa que você ficar enumerando aqui. E o meu programa não é para falar coisa ruim, é para falar coisa de Deus. Então vamos. Vamos vir para Jesus, vamos chegar mais pertinho de Deus. Vamos renunciar a essas coisas que te afastam do reino. Vamos obedecer a palavra de Deus. Porque é a consequência. Se, então. Se, fica com essas palavras. Ó, se, então. Se obedecer, então eu abro. Se eu fizer, ó. Não é que Deus trabalha com troca. Não é isso, não. Deus não barganha nada. Deus não barganha nada. Depois você vai falar, ah, Raquel falou no programa que Deus... Não. Ele é galardoador de todas as obras debaixo do céu. Mas tem uma condição, queridinho. Aí Jesus desce da cruz, morre, se crucifica, faz tudo aquilo para você viver. Não. Alto lá. Você conseguiu assimilar? Entendeu? Então agora a gente vai de ministração. Vamos de música, vamos de adoração, vamos de louvor. Vai mandando um recadinho que eu vou ler na volta, hein? Pode soltar o som com eles, voz da noiva lá de Jaboatão, de Guararapes, de Pernambuco, lá de Riba, ó. Solta o som. Te adoramos, Jesus. Te adoramos, amado da nossa alma. Desejado das nações. Nós te adoramos. Te exaltamos. Meu amor maior, meu amor sem fim, declare, vá. Entrego-me a ti. Diz pra ele: estou no teu jardim. Declare comigo: estou no teu jardim. Vim te encontrar pra te adorar e te amar. Vem, amado meu, vem ao teu jardim. Pra quê? Pra mim. Eu sou do meu amado e ele é meu. Eu sou do meu amado. Eu sou do meu amado. Eu sou do meu amado e ele. Meu amor maior, meu amor sem fim, eu dou meu amor a ti, Senhor. Te dou meu coração e em adoração entrego-me a ti. Diga pra ele assim: estou no teu jardim. Declare: estou no teu jardim. Vim te encontrar. Vim te encontrar. Pra te adorar. Pra te adorar e te amar. Vem, amado meu, vem ao teu jardim pra me encontrar. Eu sou do meu amado e ele é meu. Eu sou do meu amado. Eu sou do meu amado. Eu sou do meu amado. E ele. Eu sou do meu amado e ele é meu. Eu sou do meu amado e ele é meu. Eu sou. Eu sou do meu amado e ele é.
voz em adoração ao Senhor. Eu sou do meu amado. Eu sou do meu amado. Eu sou do meu amado. E ele é meu. Eu sou do meu amado. Eu sou do meu amado. Eu sou do meu. Gente, eu cheguei, eu voltei. Oi, olha quem está do meu ladinho. Oi, gente, a minha mãezinha. A minha mãezinha, porque lembra quando eu falei que nós cantaríamos parabéns aqui ao vivo e em cores no programa? O meu aniversário é dia 11, gente. Meu aniversário é dia 11, não é hoje e tal. Mas a gente não tem esse negócio. A gente celebra a vida todo dia, né? A gente agradece a vida, a gente agradece a Deus pelo fôlego de vida, porque eu levanto, porque eu respiro, porque eu mexo o corpinho, o pescocinho todo dia. Então, se eu estou aqui, é por causa dessa coisa mais linda do mundo. Ai, gente, eu sou a própria imagem e semelhança. Sim, se você falar que não, já sabe. Mãezinha, obrigado por você ter vindo aqui no programa. Gente, ela falou assim, olha, eu não vou fazer janta. Bigode viria, meu pai. Meu papai viria, vulgo bigode. Mas ele falou assim, vai que eu faço a janta. Porque aqui manda. Aqui, olha o tamanho do braço. Ai, meu Deus. Mãezinha, sabe o que eu queria que você falasse? Primeiro, dar boa tarde pro pessoal que tá em casa. Eu quero, assim, cumprimentar todos que estão nos ouvindo, né? Porque eu sei que vai muito longe. As nossas vozes que estão assim assistindo, uns ouvindo, mas quero cumprimentar e deixar uma boa tarde para todas essas pessoas. Ah, gente, é minha mãe. Gente, é minha mãe. Vem em mim. Oh, vem em mim. A Jana tá morrendo de rir. Ô, Jana, puxei para minha mãe. Mas só que eu não tenho as pontinhas loiras. Ela não tem as pontinhas loiras, gente. Ela tem, assim, o cabelinho meio chocolate. Mas aqui a gente faz tudo. Você viu que eu sou chocolate, loirinha, assim. A gente aqui é assim. Mãezinha, sabe aquela história que, assim, eu conto aqui? Eu já contei bastante no programa. Mas eu queria que a senhora falasse, quando eu era pequenininha, do milagre que Deus Sim, operou na minha vida. Claro, com certeza. É, a Raquel, na verdade, foi uma criança muito gorda. Muito gorda, muito bonita. Não foi porque eu fui, mas essa parte do bonito eu acho que tem que continuar. A gorda. Ah, tá. Tá bom. Muito tá. Gordo. Porque eu acho assim, criança, bebê, tem que ser gordo. Para mim, a minha ideia é essa. E, na verdade, a Raquel foi uma criança muito gorda, muito bonita. Aliás, ainda é, né? Ai, gente. Mas, contudo, a Raquel foi quando estava com 9 meses... Ficou muito doente. Doente de um jeito que os médicos falou para ela. Ficou internada. O médico disse, leva para casa porque eu vou rasgar o meu diploma, porque eu não achei a doença, a enfermidade dela, né? Aí, de repente, eu levei para casa e ele deu, continua dando esses remédios aqui. Porque eu não achei, não sei o que vai ser dessa criança. Aí eu falei com o meu esposo, e agora? O que, que a gente vai fazer? Ele falou, bom, já que o médico disse que era para levar para casa, vamos jogar esses remédios fora. Eu falei, não vai jogar, pelo amor de Deus. Se o médico mandou dar, como que você quer? Que joga esses remédios fora? Aí ele catou da minha mão, jogou todos os remédios no vaso sanitário. Ai, meu pai é assim, gente, quando ele decide... Aí pronto. Eu falei, e agora o que eu faço com essa criança? Aí ele... Bom, já que é para morrer, então ela vai morrer sem tomar remédio. Deu uma enfermidade nela. Aí eu peguei essa criança e levei no círculo de oração, lá no Jaqueline, de umas irmãs que andavam junto comigo para a gente visitar os doentes. Levei ela ali e falei para a irmã, a minha filha está muito mal, o médico acho que desenganou ela, porque mandou trazer para casa e ia rasgar
o diploma dele porque não achou que ela tinha, né? Aí ela disse: irmã, vamos orar, vamos orar, vamos orar. E ali nós começamos a orar, irmãos, orar em favor dela. E aí ela foi, soprou o ouvido dela e falou assim: irmã, ela vai ter garganta de ouro. Oh. Aí eu não sabia o que, que significava. Porque ela achou que a gente ia ficar rica. Nessa época, eu era nova convertida. E eu, então eu pensei: nossa, eu vou ficar rica, garganta de ouro. Viu? Garganta tá de ouro, eu vou ficar rica. Aí, de repente, irmãos, essa menina foi melhorando porque ela teve catapora encolhida ou recolhida, não sei como te chama. Olha, né? As pintinhas. É uma a meio que tampa, mas tem as pintinhas aí. Ela teve essa catapora recolhida e aí começou a sair todo catapora, era tanta ferida, por tudo que não dava para tocar a falda, de tanta pelota que saiu no corpo, na testa, na tudo, tudo, tudo. Aí eu falei: então foi isso que dava, porque o médico dava antibiótico e a catapora não saía. Tá vendo, gente? Eu falo. Então, a vida da Raquel foi assim um milagre de Deus. Glória. Porque por misericórdia do Senhor que eu não perdi ela, né? Ai, tá vendo, gente? Que aí eu não ia ter minha caçulinha. Ah, a minha irmã Cecília deve estar assistindo agora. Ai! Te Mas amo, é assim. Sim. E a Raquel foi uma. E quando ela não falava ainda, irmã. Eu tô pensando que eu tô na igreja. Glória a Deus. Tá de boca, Pai do Senhor. Ela tá achando que ela tá na igreja. Tá bom, mas eu vou pôr o púlpito. Tá, tá bom. E ela não falava, mas ela já cantava. Eu lia, né, mãezinha, o Salmo. E da lia de cabeça pra baixo, gente, a Bíblia. Eu era Bill Gates. Eu lia de cabeça pra baixo. Gente, Bill Gates. Lia todo de cor. De Teve cor, um salmo, gente, que ela lia muito, que era: o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. De cabeça para baixo, tá ela vendo? Lia. E tem a música 10 no meu CD. E ainda falava dessa maneira: se não vai faltar nada, a doença também não vai faltar para você. Era um toquinho desse tamanhozinho. A doença não vai faltar para você. Porque a palavra do Senhor fala que não vai faltar nada para você. E nem a doença. Gente, eu já ministrava, gente. Eu já ministrava. Ela ministrava muito, assim, sem saber nada. E fazia agenda, né, mãezinha? Fazia tipo agenda. 3 anos, gente. 3 anos eu fazia. Eu subia, não subia num negocinho? No banquinho. Punha ela ali, ela subia no banquinho e falava. E tudo que falava pra ela, ela falava: graças a Deus. Graças a Deus. Era muito bonitinho. Mãe, era não. Mãe, vamos trazer esse verbo pra cá. Ainda sou. Para. Não, muito assim as pessoas vão falar o quê mesmo, de mim? Sabe? Muito bonitinho. Um jeito que especial mesmo. Quer dizer, eu sou suspeita a falar, ah, né? Gente. Mas era muito engraçadinho que eu ficava assim admirada de ver o jeitinho que ela tinha, sabe? Assim, sabe? Aí quando eu saía pra trabalhar, que por misericórdia de Deus, eu sempre trabalhei, né? Até sempre, hoje. Até hoje. E aí eu saía, ela já estava com 5 aninhos na época, né? E ela ficava sozinha em casa, com 5 anos. Hoje em dia já não pode fazer isso, né? Que se deixar, a tutelar vai lá e leva a criança embora. É verdade. Mas aquela época, não vou falar a sua idade. Ah, mas eu acho que por enquanto, não tem problema, porque eu estou chegando na idade de Cristo, não tem problema. Então, mas se naquela você não época, sabe, vai ela ficava sozinha em casa. E eu falava para ela assim: tudo que tem na mesa você come, para ela não abrir geladeira e nem mexer com o fogão. O que está na mesa você pode comer. E ela ficava sozinha em casa, porque os outros iam para a escola. Eu volto. Mas não, eu ficava, chegava em casa só de tarde, né? Mas como ela não conhecia horas. Ó, minha mãe, gente. Minha mãe me ludibriava. E ela ficava ali sozinha e depois os outros iam chegando, né? Porque eu tenho 5 filhos. Né? Ela é a caçulinha. Eu sou a caçulinha. De 33 anos. Pronto, eu te dei um chá. Pronto. Idade de Cristo, 33 anos. Gente, eu fiz essa. Na realidade, é uma homenagem pra minha mãe mesmo, né? Porque eu tô aqui toda terça-feira e vocês estão acostumado a ver minha cara preta, com o bico preto, com as pontinhas loiras. E eu queria trazer o meu pai. Na verdade,
eu queria trazer a família toda para celebrar conosco, mas por ser um dia da semana, as pessoas trabalham, né? Ninguém conseguiu sair mais cedo. O papai ficou fazendo janta e quando eu chego na mãezinha eu já vou jantar. É aquela coisa toda, a família é assim. Então eu quis trazer minha mãezinha aqui para vocês saberem um pouquinho, porque eu sempre ministro só um testemunho, pouquinho. Só um pouquinho. Que é muita história, viu? Tem história para contar. Outro dia eu trago minha mãe aqui de novo para falar um pouquinho mais. Você viu que ela foi se soltando, né? Se deixar ela agora, ela vai falar, tem que cortar o microfone dela. Não, não, brincadeira. Então eu quis trazer minha mãe aqui hoje, só para vocês entenderem um pouquinho da nossa história, da nossa trajetória, do que Deus fez e Deus faz. Deus continua fazendo. Eu sempre falo isso, que Deus, ele não fez milagre, ele ainda faz milagre. A fé das pessoas que ainda não está alcançando para Deus fazer o milagre. Mas Deus faz milagre ainda. Deus fez e continua fazendo. Eu sou prova viva disso. Se eu estou aqui hoje é através das orações da minha mãe. Minha mãe continua orando. Tudo que eu tenho, tudo que eu adquiri, tudo que eu consegui foi através das orações da minha mãe. E minha mãe vai adotando os filhos. Tem tio Will, que chama minha mãe. Tio Will deve estar chorando numa hora dessa. Deve estar falando do bolo verde. Deve estar falando de um monte de coisa. Minha mãe vai adotando. Minha mãe é mãe de um monte de gente. Mãe de sangue é minha, para de graça, para de palhaçada, não vai arrumar minha mãe não. E eu louvo a Deus pela vida da minha mãe, porque a minha mãe é uma mulher ela é assim, não fala muito, se deixar ela fala, mas ela não fala muito, é aquela coisa, sabe? Mas é uma mulher de Deus, uma mulher de oração, uma mulher que se eu cheguei até aqui, claro, foi pela permissão de Deus, mas a minha mãe intercedeu muito, intercede muito pela minha vida. Ela não é aquela pessoa que faz cuspir o fogo do céu e desce o ouro, não, não. É no jeitinho dela, ela faz só assim, ó, confia. Ou ela fala assim, ó, eu vou pôr no meu joelho, eu vou orar, confia. E Deus atende. Gente, eu vou ler os recados, porque tem bastante recado para dar, que tem bastante gente mandando mensagem para mim. Eu não sei se eu vou conseguir dar todos os comunicados hoje, que hoje tem bastante comunicado, mas eu vou priorizar os recados, porque as pessoas começaram a mandar recado para mim. Olha... Ah, gente. Olha aqui, o Will Almeida. A vida abre caminho para quem sabe para onde está indo. As coisas boas vêm com o tempo, mas as melhores vêm de repente para quem já estiver preparado. O sucesso não é uma questão de sorte, e sim de muito trabalho e preparação. E você trabalhou e se preparou muito. Por isso, merece toda a sorte de bênção em sua vida. Deus continue abençoando você e sua família. Linda, te amo, Doro, de paixão sempre. Beijos no cu. Ah, tio Will, meu lindinho, muito obrigado, um beijo no seu coração. Ele colocou aqui, olha, lindo bolero de hoje, saí dançando na recepção da empresa, ligadinho. Ligadinho na Sinister Tech, grande é, sangue, fogo, coluna de fumaça. Eita, faltou nuvem, Moisés, cajado, Arão. Ai, tem um recado no WhatsApp, né, peraí. Ah, esse aqui, deixa eu ver. Oi, Raquel, tudo bem? Passando para desejar parabéns antecipado. Muitas felicidades, muitos anos de vida, saúde, Deus abençoe. Continue sempre alegre. Beijos do seu amigo Lucas. Queridinho, deixa eu falar aqui. Beijo, Luquinhas, obrigado, viu? Tem um pessoal que me mandou mensagem. Olha, eu recebi o e-mail de vocês, que mandaram mensagem aqui, de uma cantora para vir no programa. Recebi o e-mail. E daqui a pouco eu mando e-mail para vocês de novo, para a cantora vir no programa. Agora, deixa eu ver aqui as pessoas do post. Ai, meu Deus, me ajuda, é muita gente. Daqui a pouco a gente vai fazer um outro negócio aqui no programa, tá, gente? Vai esperando aí, que já tá chegando. Olha, José Roberto Nascimento, bênção de Deus. Pastor Wilson Matos, parabéns antecipadamente, felicidades. David Cristóvão, bênção pura. Deixa eu ver aqui. Ai, tem um monte de gente compartilhando. Gente, o povo tá compartilhando o post, mas eu não vou conseguir falar o nome de todo mundo que tá compartilhando, tá? Mas beijinho e obrigado. Ó, Beatriz Jabur, Cláudia Lopes, Cristina Lucília, Amanda Ferreira, David Cristóvão, Pastor Levi Libarino, meu pastor presidente, Renata Mil, Carlos Alberto Leite, Jonatas Nogueira, Bianca Nascimento, Elizabeth, Aldeb Moriá, Adriana Nascimento, Eleomar Fraga, Pastor Mazinho, Joelson Gomes, Emiliana Nogueira, Pastora Cimeia Santos, Bishop Sister Ivas, olha, Memphis, Tennessee, lá nos Estados Unidos. Jéssica Gongo, Ana Paula Guiara, Bispa. Rosângela Cruz, Aparecida Lima, Selma Basílio, Helena Gomes, Marcelo Francelino, Euridice Lourdes, Arthur Augusto, Edgar Manuel, Maria Tereza, Naldo Chicão, Joel Malino, ai meu Deus, Carma Bulhões, Suzana Bali, Denise Avelino, Claudecir Gama. Gente, obrigado, obrigado, é muita gente. Mandar beijo pro pessoal do Instagram.
a minha amiguinha, ai, como ela chama, da Record News, Fer Sampaio, meu amiguinho Darlison Dutra, do SBT, que ficam falando comigo aqui pelo Instagram, meu amiguinho da Rádio Adore, Lucas, um beijo também no coração de vocês, é Adore FM, não é? Meu pai é pai, ele é o pai que tem o bigode. É o pastor Carlinho, gente, meu pai. Ele é tímido. Ele, na realidade, ele disse que vou fazer janta, mas ele é um pouquinho tímido. Por isso que ele não veio. Mas ele prega, ele ministra. E hoje ele tem um culto de ensinamento. Aliás, hoje tem um culto de ensinamento lá na Assembleia de Deus, Ministério do Ferreira, às 19h30. Né, maridinho? Começa pastor Levi Libarino, que ministra. Toda terça-feira tem um culto de glória. Quer aprender um pouquinho da palavra? Eu consigo ministrar um pouquinho, porque eu aprendo um pouco da palavra. De terça e domingo, que tem escola dominical. Levando um pouquinho cedo no domingo e também vai na escola dominical. Gente, ó, tem muito recado para dar, mas eu não vou conseguir dar os recados todos. Deixa eu te falar. Dia 25 de julho tem o chá de mulheres Restituição de Mariporã. Entra lá na Igreja Restituição ou na Bispa Ana Paula Guiar para você saber. No dia 30 de agosto a 6 de setembro tem EBO, Foge também das Paixões, da Juventude e Segue a Justiça. Silas Malafaia, Gesiel Gomes, Napoleão Falcão, Hernande Dias Lopes, Josué Brandão, Elias Cross. 30 de agosto a 6 de setembro, EBO, na Assembleia de Deus, Ministério do Ferreira. Entra lá no site ou entra no telefone 11-3743-6675 para você saber como você faz a sua inscrição. Tá? Deixa eu mandar um beijo pessoal do Espírito Santo. Olha, gente, ganhei presente. Tá vendo esse relógio lindo? Ganhei da Stephanie. É um relógio, não é uma pulseira. Peraí que tá torto. É um relógio, gente. É um relógio. Ganhei da Stephanie. Viu? Olha, tá vendo aqui? Ganhei. Elas me deram. Eu chego lá, elas me enchem de presente. Então deixa eu mandar um beijo pro pessoal da Assembleia de Deus, Ministério Sem Fronteiras, que foi o quarto aniversário que nós estivemos lá, 29, 30, 31 de maio. Mandar um beijo pro pessoal da Assembleia de Deus, Ministério do Ferreira, em Suzano, do pastor José Conceição, que nós estivemos lá na quarta conferência missionária. E o pessoal da Assembleia de Deus, Ministério Santa Mário, que ministramos lá na segunda passada, no culto de ensinamento, que o meu pastor presidente Levine Barino ministrou. E eu agradeço vocês de coração. Gente, tem a campanha do Enzo. A campanha do Enzo continua, tá? Continua doando. O Enzo começou a fazer o tratamento. Vocês ajudaram aqui no programa. Continua doando. Entra lá no Facebook da Ana Amado. Tem todos os dados da conta bancária. Ou checa aí os programas anteriores, que eu já não vou conseguir passar o número da conta. Mas a campanha do Enzo, Esperança para o Enzo, continua. Agora, a gente vai ali fazer um chururu. Eu quero chamar a minha mãezinha. Gente, a minha mãezinha que veio comigo no programa. Eu quero chamar o meu filho. Eu quero chamar o meu marido. Eu sei que eles não vão, né? Eles não vão querer falar, fazer. Você deixou certinho lá, maridinho, o hashtag parabéns? A musiquinha do parabéns. Gente, o meu aniversário é quinta-feira. Eu sei que um monte de gente vai me dar parabéns, mas eu quis fazer com vocês hoje aqui um parabéns diferente, um programa diferente, com a minha mãezinha linda, com o meu maridinho, com o meu filho, com todo mundo que está aqui presente. Eu agradeço vocês de coração por todas as mensagens. Eu vou retribuir vocês assim. Eu vou falando no decorrer do programa, no meio do caminho, porque eu sei que vocês distribuem todo o carinho pra gente. E se a gente tá aqui através de oração da minha mãezinha, de pessoas que nos amam, de pessoas que abençoam o nosso ministério, eu tô esperando meu marido chegar. Aldo Medeiros, por favor, esteja aqui ao nosso lado, porque é o momento de confraternização e eu vou cortar o bolo. E vamos mexer o bolo! Olha, eu vou falar uma coisa. A Andrea falou assim pra mim, eu vou contar. Semana passada eu falei, Andréia, terça-feira eu vou fazer um programa diferente. Aí a Andréia falou assim, vai ter comida? Eu falei que ia contar tudo. A Andréia fica atrás das câmeras, ela tá me filmando, tá fazendo assim pra mim, ó. Ela vai cortar. Não, Andréia, não corta. Gente, obrigado. Olha aqui, 33 anos. Não trouxe a vela, mas eu trouxe bolo. E a gente vai comer bolo. Esse bolo de coco, porque minha mãe gosta de bolo de coco. E eu vou cortar. Mais um ano Deus te deu. Ao som de mais um ano Deus te deu. Mais um ano se passou. Eu agradeço vocês do fundo do meu coração. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo. Porque, mãezinha, você me ajuda? Eu não tenho muita aptidão nesse negócio de cortar, mas eu vou tentar. Mãezinha tá aqui. Ah, gente, mãezinha tá aqui. Eu vou deixando muito beijo, muito abraço.
muito cheiro. Obrigado por vocês estarem comigo todas as terça-feiras. Obrigado por vocês se... Cadê a Jana? A Jana podia vir aqui também, né, Jana? A Jana não gosta de aparecer. Ai, meu Deus do céu. Mas eu agradeço vocês do fundo do meu coração. Deixa eu ver se esse bolo tá bom. Ai, gente, eu sempre tive vontade de fazer isso de meio Ana Maria Braga. Ó, sente. Tá vendo? Gente, aqui não tem cachorro, uau! Tem gato, mil! Ai, gente, eu faço muita bagunça! Mas obrigado do fundo do meu coração. Eu preciso encerrar o programa. O programa é festa, o programa é alegria, o programa é descontração. Toda terça-feira nós estamos aqui. Próxima terça a gente está aqui às 16 horas, falando que Deus é bom, falando que Deus faz. E eu agradeço vocês. Na próxima terça-feira, eu vou ver se eu consigo ler alguns comentários, alguns recadinhos das pessoas. Ai, peraí, gente, deixa eu engolir que coco engasga. Peraí, só um minutinho. Pronto, engoli. Na próxima terça-feira eu venho aqui e de repente eu leio alguns recadinhos das pessoas que mandaram beijinho pra mim no meio do programa, no meio do meu aniversário, que era quinta-feira. Mas eu agradeço do fundo do meu coração. Olha, sexta-feira é dia dos namorados, gente. Não tem namorado? Tem marido? Tem noivo? Vai orando que Deus prepara. Deus prepara tudo. Fica aí, sai da fila do... A fila do quê, mãezinha? Como chama aquela fila que as pessoas ficam? Na fila do solteirismo. Sai da fila do solteirismo e vem pra Jesus, que Jesus é bom. Ai, não tem namorado. Ora que Deus arruma, tá bom? Então, um beijo do fundo do meu coração. Eu quis fazer um pouquinho diferente. Esse bolo tá uma delícia. Gente, eu vou comer tudo agora. Esse aqui foi o programa Raquel Nascimento, com oferecimento da Synergy Tech Sistemas, uma empresa que integra tecnologias e promove soluções pelo www.synergytech.com.br. Na próxima terça-feira eu chego de novo, linda negra. Só com as pontinhas loiras. Eu vou mandar beijo com bico preto hoje, ó, com a minha mãezinha. Mãezinha, bico preto, ó, bico preto, ó. Eu fui!